Olá a todos, sejam muito bem-vindos ao canal da Biano Portugal. Meu nome é Juliana Nogueira Pinto e fui convidada pela Biano para vos trazer aqui uma série de vídeos sobre essenciais de casa. Este será apenas o primeiro. Se ainda não conheces a Biano é um motor de busca de mobília e decoração que reúne milhares de produtos de centenas de lojas portuguesas. Com a chegada do sol, do verão, da primavera, a Biano desafiou-me então a mostrar-vos a minha varanda e este primeiro episódio será sobre espaços exteriores. O grande desafio da minha varanda é o facto de ela ser bastante pequena, por isso por vezes torna-se difícil conseguir visualizar e torná-la num espaço útil. Neste momento eu vou-vos mostrar como é que ela está e depois vamos passar para o Biano Studio para fazermos aqui um mood board de como é que poderíamos dar um upgrade a esta varanda e caso vocês também tenham assim um espaço bastante pequeno e que se sintam um bocadinho perdidos do que é que podem fazer nele, este vídeo vai-vos ajudar. Vamos então passar para a varanda. Vou-vos então mostrar aqui a varanda. Como vocês podem ver, ela é bastante pequena, mas eu ainda consigo fazer aqui algumas coisas interessantes, como fazer aqui refeições que eu faço com o meu namorado, por isso tenho aqui esta mesa com dois lugares e é também o sítio preferido do meu cão, onde ele apanha sol todas as manhãs. Adoras o nosso conteúdo? Faça-nos felizes! Deixe o seu like, subscreva o canal e ative as notificações. Apesar de ser assim uma varanda bem pequena, eu confesso-vos que até passo aqui bastante tempo, principalmente na altura da pandemia, em que estávamos todos fechados em casa, por isso eu fazia mesmo questão de fazer aqui as minhas refeições, de conseguir apanhar um bocadinho de ar e durante as manhãs também aproveitava para apanhar sol. Por isso a minha ideia é conseguir torná-la um bocadinho mais aconchegante. Na altura em que eu me mudei aqui para esta casa já estava farta de ouvir falar em decoração, por isso confesso-vos que a varanda ficou para o último plano. Mas claro, agora com a ajuda da Biano e da Biano Studio consegui aqui fazer um mood board, tanto com coisas que eu já tenho na varanda e que quero reaproveitar, como com novos produtos para dar aqui uma nova cara à minha varanda. Vamos então passar lá para dentro para eu vos mostrar o projeto. Então, aqui vocês conseguem ver na tela do meu computador o projeto que eu criei. Eu estava um bocadinho apreensiva na hora de criar o projeto, mas realmente foi muito fácil, é tudo muito intuitivo. Vocês conseguem perfeitamente procurar aqui na barra de pesquisa por categorias de móveis que vocês querem, pelo nome do móvel e até tem uma coisa muito interessante neste site, que é vocês podem fazer upload de uma fotografia de um móvel ou de uma peça de decoração que vocês gostem e ele vai procurar no próprio site esse móvel e vai-vos mostrar tudo sobre ele, o preço, o tipo, o tamanho, por isso é uma ferramenta mesmo muito útil. Vamos então olhar mais de perto para o projeto para vocês verem aquilo que eu selecionei. Então, aqui temos o meu projeto no meu computador. Isto é muito interessante porque nesta parte aqui do meio temos todo o projeto montado e nós conseguimos mexer os móveis como nós queremos, para a frente, para trás, rodá-los, pôr maior, pôr mais pequeno. Depois aqui na parte do lado temos todos os produtos que eu selecionei, se estão em stock, se não estão. E então vamos falar sobre a parte principal. Para começar, eu escolhi aqui uma mesa muito parecida com a que eu tenho, foi como eu vos disse que eu ia fazer um mood board tanto com coisas que eu tenho como com coisas que acho que sejam importantes de remodelar. Portanto, esta mesa é muito parecida com a que eu tenho, duas cadeiras com almofada, elas já vêm em paro, que é uma coisa muito boa. Depois selecionei também um guarda-sol, porque realmente de manhã dá muito sol aqui nesta varanda e principalmente nos dias de maior calor às vezes incomoda um bocadinho. Acrescentei ainda uma planta, apesar de eu já ter plantas na varanda, eu acho que estes espaços exteriores ganham sempre muito quando têm plantas. Parece que nos dá assim maior contacto com a natureza e estes tapetes assim em juta, nesta espécie de palhinha, também acaba por dar este sentimento de que estamos no exterior, de que estamos mais em contacto com a natureza. Por isso eu acho que é uma ótima dica utilizarmos produtos que remetem à natureza, por exemplo madeiras, este tipo de jutas ou palhinhas, acho que fica sempre muito giro em ambientes exteriores. Depois acrescentei ainda aqui uma caminha para o meu cão e fiquei surpreendida com a quantidade de coisas de animais que tem aqui no site, por isso vale mesmo a pena vocês darem uma vista de olhos.
e acrescentei ainda umas grinaldas de luzes, que isto fica muito giro à noite. Imagina que vocês têm convidados em casa, que até vão lá fora tomar um copo de vinho. Assim vocês acendem estas luzes e já fica ali um ambiente super aconchegante para aquelas noites de maior calor e que são noites que nós estamos todos ansiosos de as ter. Por isso, realmente eu acredito que o site da Biano vos vai ajudar muito caso vocês queiram dar uma nova cara a uma divisão que vocês tenham em casa, assim que está meio esquecida. Ou se vocês estiverem totalmente a mudar de casa, também vos vai ajudar muito, porque vocês conseguem pesquisar por palavra-chave, por cor, conseguem fazer o upload da fotografia que já vos falei e têm ainda o Biano Studio, que é onde vocês conseguem fazer este moodboard como eu acabei de fazer e assim conseguem visualizar de uma forma mais real como é que tudo ficará junto e se vocês realmente gostam do resultado final ou não. Por isso, por mim hoje é tudo. Subscreve aqui o canal se ainda não o fizeste para acompanhares toda esta série que iremos ter aqui no canal da Biano. Ativa também as notificações para não perderes nada e deixa-me aqui nos comentários qual seria a próxima divisão que vocês gostariam que eu analisasse aqui da minha casa e que fizesse assim um pequeno upgrade. Espero ver-te no próximo vídeo. Tchau!